quando me ordenava o diácono nessa paróquia, deitado exatamente nesse chão aqui, pedindo a intercessão de todos os santos que me ajudassem nessa missão, escolhia como tema servir ao Senhor com alegria. Exatamente um ano depois, me ordenava presbítero aqui na Nossa Senhora de Fátima, escolhendo como tema Atsu, ou seja, eis-me aqui, eis-me, para fazer a vontade de Deus. E é dessa maneira que continuei durante esses 22 anos de sacerdócio.